Nesta semana, a Avenida Barão de Gurgueia, na Zona Sul de Teresina, está interditada em alguns pontos para receber obras de implantação da rede coletora de esgoto. A gente vai chamar o Francisco José ao vivo, porque ele tem mais informações sobre que trechos são esses. Oi, Francisco, boa noite. Boa noite, Nádia. Boa noite, telespectadores do Jornal Cidade Verde. Nós estamos exatamente aqui no ponto que vai receber, ainda durante esta semana, essas intervenções da Águas de Teresina. Isso aqui é a Avenida Barão de Gurgueia, um dos trechos mais importantes da Zona Sul, um dos corredores mais importantes da Zona Sul de Teresina. E nós estamos aqui exatamente no trecho compreendido entre as ruas Eurípides Aguiar e Murilo Braga. É de acordo com a Águas de Teresina essa região que receberá as intervenções durante esta semana. Um detalhe importante, Nádia, é que duas informações, aliás, que são muito importantes para quem costuma utilizar essa via. Primeiro, que a interdição vai ser total, diferente de outras regiões, onde há ali pelo menos meia pista comprometida e a outra liberada. Aqui a interdição será total e os trabalhos serão concentrados também na parte da noite, de 18 horas até às 5 horas da manhã, no bairro Pio 12, Avenida Barão de Gurgueia, entre as ruas Eurípides Aguiar e Murilo Braga. Essa é a informação oficial da Águas de Teresina. Serviços noturnos de 18 horas até às 5 horas durante a execução dos trabalhos com interdição total, para que a obra ocorra de acordo com a concessionária com total segurança. É um processo que exige, de acordo com a Águas de Teresina, essa interdição total por conta da segurança e até mesmo para dar mais velocidade à execução dessa obra aqui na Zona Sul de Teresina. Faz parte do mesmo conjunto de obras de esgotamento sanitário. Teresina tem hoje, de acordo com os números oficiais, 59% de cobertura e o planejamento prevê uma abrangência ainda maior dessa cobertura de esgotamento sanitário. Para isso, a gente tem obras em execução em vários pontos da capital nesse exato momento e durante essa semana mais um trecho, portanto, aqui na Zona Sul de Teresina, nesse ponto específico que nós estamos falando, entrará em obras, terá essas intervenções e, claro, exigirá a compreensão do condutor, das pessoas que moram na região, que trabalham em empresas aqui dessa mesma área, para que possam ter, obedecer às rotas alternativas que também serão disponibilizadas durante a semana, serão informadas pela concessionária Águas de Teresina. Então essas são as informações, Nádia. Eu volto com você aí no estúdio do Jornal Cidade Verde. Obrigada, Francisco, pelas informações. A Avenida Barão de Gurgueia, que é uma das mais importantes aqui da Zona Sul de Teresina, né? Um corredor que leva ali para do centro de Teresina, que leva para os bairros Parque Piauí, Bela Vista, Promoral, Lourival Parente, ao bairro Angelim, saída também por uma das PIs de Teresina. A gente vê até que o trânsito bem tranquilo. Agora é importante saber sobre esses trechos que vão ser interditados, já que a interdição, como disse o Francisco, vai ser total.